amiga, tudo bom? Oi, amiga, tudo bem e você? Vamos sair hoje? Sair? Pode ser, mas eu não tô pronta ainda. Que horas? Não, em meia hora eu fico pronta, sim. Tá, então daqui a uma meia hora eu passo aí, pode ser? Então tá, agora é 5h30 e 6h, então tá? Então tá, até depois, beijo, tchau. Fechou, combinado. Às 6 eu tô aí, mas vê se não se atrasa, né, dona Janaína? Beijo. Caramba, eu não acredito que ela postou esse vídeo. Vou assistir. Meu Deus, faltam 5 minutos. Tem que me arrumar rápido. A gente tá atrasada, o cabelo nunca ajuda, né? Mas eu só pentei e deixo pra arrumar depois. Eu começo mesmo pela maquiagem. Então eu começo passando a base pra deixar uma pele bem bonita. E pra agilizar mais, não sujar as mãos, eu passo a base direto no pincel que eu for aplicar no rosto. Aí depois eu passo um corretivo. Eu sempre procuro por produtos que vão agilizar mais o meu tempo. Então esse corretivo eu passo direto na olheira, onde eu quiser. E aí eu só dou batidinhas. E depois eu selo tudo isso com um pó compacto, bem pouquinho, só para tirar a oleosidade da pele. E depois eu faço um contorno bem rapidinho no rosto com um bronzer sem brilho. E aí, com o mesmo produto que eu uso para fazer o contorno no rosto, eu aproveito para usar como sombra. Eu passo marcando o côncavo para dar um pouquinho mais de profundidade no olhar, dá um efeito bem bonito. E é muito rápido de fazer, principalmente se for um tom mais clarinho, né? Você não vai ficar perdendo muito tempo esfumando. O blush eu uso sempre um mais rosadinho, assim, com um tom de queimado. E se ele for mais cintilante, você pode aproveitar e usar também como sombra. Então são truques que você pode fazer pra agilizar e sem deixar de ficar bonita, né? Você faz algo mais rápido, mas sai bonita. Tu sai atrasada, mas sai bonita de casa, né? E se o seu compromisso for à noite, você também pode passar iluminador e aproveitar o iluminador para passar no cantinho interno dos olhos como uma sombra iluminadora. Vários produtos em um só, viu só? Eu sou viciada em passar lápis clarinho na linha d'água, mas se você preferir, pode passar um lápis mais escuro. E aí, quando você tá atrasada, nem inventa de fazer um delineado gatinho, tá? Eu só pego um lápis preto, dou uma esfumadinha, ou abaixo dos cílios inferiores, ou nos cílios superiores, você que sabe. Então, eu só passei um pouquinho, dei uma esfumadinha super rápido, e aí é só passar pra máscara de cílios. Passe algumas camadas para seus cílios ficarem bem bonitos. E a dica é, invista em um batom escuro, porque vai aparentar que você passou a hora se maquiando, mas é o tchan do batom escuro que vai dar aquele glamour, sabe? Se você estiver muito atrasada, passa um batom clarinho que é mais rápido, mas se você tiver um pouquinho de tempo ainda, passa o batom escuro que ele vai dar a impressão de que a sua maquiagem é super glamurosa, assim, parecendo que você passou horas assim se maquiando. Maquiagem finalizada e agora vamos para o cabelo. Eu gosto sempre de passar um olhinho de argan. Nesse dia eu passei um produtinho que ele dá um pouquinho mais de brilho pro cabelo, mas eu gosto do óleo de argan porque ele tira um pouco do volume do cabelo, daquela rebeldia, e deixa um brilho a mais também. Então fica a dica. E na hora de escolher um look, se você estiver muito atrasada, opte assim por vestidos, macaquinhos, que é só uma peça e você não precisa se preocupar com combinações.
Mas se você quiser usar shorts, calça, invista naquelas básicas que não tem erro. Shorts jeans, calça, saia jeans e uma t-shirt básica. Isso não tem erro e você vai sair linda, maravilhosa. Nos pés também prefira algo neutro, ou preto, ou tênis branco que tá super em alta e deixa o look super estiloso. Eu coloquei brincos também, mas se você estiver muito atrasada, coloca na bolsa, vai colocando no caminho os acessórios, passa um perfuminho e pronto, você tá prontinha para o seu compromisso. Gente, gostaram? Quem se identificou, comenta aqui embaixo. Eu sou craque em gravar esse vídeo porque eu sempre me atraso. Sou dessas, as minhas amigas já me conhecem. Então, se você gostou do vídeo, não esquece do gostei. Clique muito no gostei. Se inscreva no canal se você ainda não tá inscrita. E eu te espero amanhã aqui pro especial Jana Todo Dia, tá bom? Um super beijo. Tchau!